sapatos para o Sean. Podes tomar conta do Jason? Só um minuto. Eu prometo que não vou. Claro, não há problema. Nós não saímos daqui, pois não, Jason? Vamos, querido. Jason! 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 Jason, não devias andar por aí sozinho, sabes? Hoje há montes de gente pelo carro. Por favor, pai, dás-me um. Queria tanto ter um. Por favor, pai, vá lá. Ok, vamos comprar um bolão. Fixe! Ei, meu! Como é que te chamas? Jason. Qual é o balão que queres, Jason? O vermelho. Aqui tens. São $2, senhor. Jason, espera por mim. Espera pelo pai, filho. Isto está muito cheio. Ficou pronto. É impossível experimentar um par de sapatos com esta confusão. Onde está o Jason? Ele estava aqui há um segundo, comprei-lhe um balão e quando me virei tinha desaparecido. Desaparecido? O que queres dizer com isso? Fica aqui, eu vou buscá-lo. Volte já. Jason! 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 Cuidado! Jason! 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 Jason, caramba, assustaste-me mesmo. Jason! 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 Thank you.
chegando! G2A. G2A, compra e venda de jogos baratos. Link na descrição, hein?